Rosa está procurando você. Recomendo que vá o mais rápido possível. Está tudo bem? Normalmente não, mas ela quer falar pessoalmente com você, caso alguém esteja escutando. Estou indo. Direto no céu, não é? Ei, ô
faz aquilo? Você deveria vir para um jantar algum dia. Minha mãe faz um espaguete perfeito. Pode me fazer uma... Dia 1624. Permiti que uma carga de armas passasse pela minha rede de segurança. A pequena rebelião agora possui meios para atacar. Temo que eles consigam matar o presidente Dante antes que eu consiga vincular Rosa Manuela aos rebeldes. Você, Rico! Vem cá! Ei, Rico! Aqui! Primeiro eu sou demitido do trabalho. Agora meu carro fica sem gasolina. Esse é o pior dia da minha vida. Pode me ajudar a ir até o posto, Rico? Essa foi feia. Dia 1637. Um bajulador chorão que trabalha com pesquisa implora por atenção. Ele se chama Zeno e a maioria de seus colegas o despreza abertamente. Um homem que não é amado por ninguém cria ilusões para superar a solidão. Uma palavra de carinho e ele será meu. Sua covardia pode ser útil.
Ah, parece que pode ser valioso. Quem você pensa que é? Salvador, obrigado por tudo que você faz. Rico, você nos inspirou a tomar de volta o nosso país. Viva a revolução! Rico, Deus abençoe você e tudo que faz por nós. Põe o general para correr e devolva a Metz ao povo. Rico, nosso salvador, obrigado por tudo que você faz. Santuário para uma das vítimas do Diravelo. Descanse em paz.
Dia 1668. Um ataque terrível ocorreu hoje em Vinealeta. O sangue tingiu as ruas enquanto gritos ecoavam pela velha praça do vilarejo. As pessoas clamam por segurança e cedem suas preciosas liberdades com alegria para se sentirem seguras novamente. Impus um toque de recolher e destaquei tropas por todo o vilarejo. A campanha de Manuela promete restaurar a ordem pacífica. Os números do presidente nas pesquisas se afogam no caos. Fazendo lá em cima. Ele fica mais tempo no ar do que no chão. Ele está de paraquedas, para lá em cima. Ele fica mais tempo no ar que no chão. Rico, Deus abençoe você e tudo que faz por nós. Põe o general para correr e devolve o império. Dia 1669. A pedido do presidente, ordenei que unidades de elite invadissem a fortaleza dos rebeldes, matando muitos colaboradores iludidos. Com a ajuda da agência, assegurei a fuga de De Luca e Dusco, mas talvez não ilesos. As pessoas regozijaram-se com o sangue derramado. A autopreservação transforma humanos em monstros.
chegamos. O que está vendo? Respondam! E agora realizei essas bichações. Dia 1674. Contra minha própria vontade, consenti com o pedido de desmantelar um grupo de contrabandistas que se escondia perto de um velho porta-aviões em solo. Os homens deixaram menos sobreviventes do que eu queria. Quando tiver o controle da nação, preciso fomentar as gangues de contrabandistas novamente. O mercado negro forte cria uma reserva de mão de obra barata nas prisões e valiosos alvos de treino para a mira dos militares. Ameaçando de bandeira, venham ouvir o coro da nação de mestre.
liberdade da minha nação. A liberdade existe apenas quando a ordem é obrigatória. Relatada. Vão para as coordenadas a seguir imediatamente. Todas as unidades se encontrem e persigam o rebelde. Afirmativo. Estamos aumentando as tropas em sua localização. Fácil. Aqui é a central, enviando apoio terrestre para sua posição. Não na minha. Tropas adicionais a caminho. Iniciando o protocolo de busca. Encontrem o alvo o quanto antes. O alvo deixou a área. Há relatos de violência. Enviando agora forças terrestres adicionais para sua posição. O alvo ainda está solto. Restabeleçam o contato visual. Unidades em alerta. Restabelecer contato visual. Localizem o rebelde imediatamente. Não deixem que escape. Unidades, dispersar e buscar. Abortando busca. O alvo não está mais na área.
Isso parece confusão. Eu adoro confusão. Unidades para estas coordenadas. Repetindo, unidades para estas coordenadas. Aqui é a central. Solicitação recebida. Reforços a caminho. Central, alvo ainda no local. Encontrem ele. O alvo fugiu. Voltem aos seus postos. Convergir para as coordenadas a seguir. Localizem o rebelde imediatamente. Não deixem que escape. Ainda está solta. Restabeleçam o contato visual. Unidades, retomar atividades normais. O rebelde fugiu. Contato inimigo. Unidades, convergir para estas coordenadas. Rápido! Central, alvo ainda no local. Encontrem ele. Afirmativo. Estamos aumentando as tropas em sua localização.
Encontrem o alvo o quanto antes. Retomar atividade normal. O alvo escapou.